agora ao palco para nos apresentar a quarta palestra da tarde, a senhora Maria Aparecida Costa Gomes, sócia proprietária do Prático Empório e Conveniência, com o tema Virando a Própria Loja, os desafios e oportunidades para a introdução de produtos nos pequenos e médios supermercados. Por favor. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a Abras a oportunidade de estar aqui com vocês, de poder passar um pouquinho aqui do que a gente tem aprendido, principalmente aí nos últimos 5 meses como proprietária aí do Prático. Aqui está a nossa agenda. Meu nome é Cida, eu estou no varejo há mais de 30 anos. Quero só deixar claro aqui que eu comecei com 6 meses de idade. Senão vocês vão começar a fazer conta aí e vão descobrir minha idade. Eu trabalhei no Grupo Pão de Açúcar. Foi lá que eu fiz que eu construí a minha vida no varejo, praticamente. Mas trabalhei em outros grupos, como Macro, como Camicado. Já estive também na Galeazzi como consultora. E no último ano aí trabalhei nesse projeto para construir a minha loja própria, cujo nome é Prático. Bom, nós vamos falar um pouco sobre os desafios de ser pequeno, né? O que a gente precisa fazer, além de saber conhecer o público, de saber formar o mix, de conhecer a concorrência, de saber fazer a formação e a gestão dos preços. Como abastecer, depois de fazer tudo isso, de formar o mix, de conhecer o seu público e de saber fazer o preço, como eu faço para colocar a mercadoria dentro dessas pequenas lojas, que esse é o grande desafio, e como uma alternativa, os fornecedores e as outras vias que a gente pode estar usando para facilitar a vida do pequeno supermercado. Então, quando a gente decide abrir um negócio, né, muitas vezes a gente faz a coisa meio no empirismo, achando que a gente conhece o público, achando que a gente conhece a região, que a gente já trabalhou muito tempo nesse setor e que a gente tem conhecimento de sobra. E isso, às vezes, leva a gente a cometer muitos erros. Então, isso também aconteceu comigo, apesar de eu ter uma experiência até de muito tempo no varejo, eu cometi alguns erros porque eu não segui um pouco essa rotina, né? Então, as empresas, quando você vai abrir uma loja, é importante você pesquisar quem é o seu público, quem você vai atender de uma forma mais científica, até conversando com os comerciantes da região, conversando com clientes, procurando algum material nas prefeituras e nas associações, porque esses materiais eles estão disponíveis, né? Então, é sempre bom a gente procurar conhecimentos e informações mais técnicas sobre aquele mercado que a gente quer atuar. Então, como é que eu vou conhecer? Para eu conhecer esse meu público, por exemplo, eu tenho que saber se na região que eu vou atuar, se tem muitos japoneses, se tem muito alemão, se o público predominante são portugueses. Então, para eu poder desenvolver uma linha adequada para esse público, eu tenho que conhecer também quem é a minha concorrência. O que é a concorrência? A concorrência é todo e qualquer comércio que existe na minha área de influência que pode estar tirando a minha venda. Então, na minha loja, por exemplo, é uma loja de conveniência pequena, mas que ela é forte em perecíveis. Então, o açougue da esquina, ele é meu concorrente. A quitanda da esquina é meu concorrente. A padaria da esquina é minha concorrente. E eu tenho que procurar ser diferente desses todos que estão ao meu redor, para que eu possa ter a fidelidade do cliente. Porque o cliente hoje,
ele te troca por qualquer coisa, né? Se você não tiver um diferencial, ele vai te trocar pelo primeiro que se estabelecer do seu lado. Um outro desafio para esse pequeno supermercado é a formação e a gestão dos preços. Então, para eu poder enfrentar a concorrência e ter um preço que atraia o meu público, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que saber administrar bem a formação desse preço e saber comprar bem. E para o pequeno, comprar bem é uma tarefa difícil, uma vez que a gente não compra grandes volumes. E de quantos fornecedores mais você comprar, você passa a não ser tão interessante quando você tem muitos fornecedores. Então, ao longo do tempo e do que você vai aprendendo no decorrer do tempo, o que acontece? Você vai procurando concentrar as suas compras num número menor de fornecedores. Para quê? Para que você passe a ser interessante para esses 10 ou 12 que você escolheu. Porque se você for comprar de 50 que passam lá na sua porta, você não vai ser interessante para ninguém. Então, um outro desafio grande é você colocar a mercadoria no ponto de venda. Por quê? O número de fornecedores, você tem que saber escolher o número de fornecedores adequado para você ser interessante para eles. O relacionamento que você tem que ter com esses fornecedores é assim, meio que você tem que colocar tapete vermelho para eles. Então, o dia que eu abri a loja e, por exemplo, tem fornecedor grande que eu nem recebi a visita até hoje. Já liguei várias vezes, já liguei para o 0800... E até agora eu não comprei desse pessoal ainda. E o dia que apareceu lá por acaso na minha loja o pessoal da Coca-Cola, eu falei, não. Eles falaram, eu sou da Coca-Cola. Eu falei, não. Só um minutinho, corri. Falei, deixa eu colocar aqui tapete vermelho para vocês, porque é uma honra, né? E aí o pessoal me deu toda uma ajuda. Era um pessoal de marketing, de outras áreas. E aí começou a aparecer gente da Coca-Cola na minha loja. Mas assim, foi sorte porque eles estavam passeando por ali, viram a loja e resolveram entrar e me ajudar. Tive sorte. Mas assim, é muito difícil. Então você tem que tratar esse pessoal, nossa, a pão de ló. Então eu tenho o telefone da casa, tenho, sou amiga deles, pago um cafezinho na padaria, porque senão o pessoal não me atende. É mais na base da amizade mesmo. E um outro problema que a gente tem também com essas pessoas que passam, com esses fornecedores que passam lá na loja para vender para a gente, é a regularidade nas visitas, né? E depois o compromisso de estar entregando aquilo que foi vendido. Então, muitas vezes, eles passam de 15 em 15 dias, muitas vezes uma vez por mês, outras vezes eles passam uma vez por semana. Tem fornecedor que você tem que ficar ligando para passar pedido, porque eles não passam na loja. Então, para você não ficar sem o produto, você fica correndo atrás.